Saindo de Discord, as ideias. Deixa eu dar uma olhada aqui. Espera aí. Conversem vocês aí. Como tá saindo aí? Como tá saindo aí? O Matheus tá na mesma sala aqui. Conversem vocês aí. Tá dando muito eco mesmo. Algum de vocês tá com a live aberta e com volume? Caraca, velho. Se tiver, vou bater, hein? Não é possível, velho. Ah, ô Tony. Oi, como é aí? Se tiver, vou bater, hein? Não é possível, velho. Não, a minha. O meu. Ah, ô Tony. A minha live tá mutada. Ô, oh, é, tá mutada. Meu microfone não tá capturando a minha live da tela, não. Esse eco que, que a gente tá escutando então é do OBS do. Deve ser o. A do Glaucio, cara. Escuta, o Carlitão tem que mutar uma das lives pra ficar legal. É, testa isso. É isso que eu tinha feito na live passada. É assim que você faz, né, não, Matheus? É isso que eu tinha feito na live passada. Ó, acabei de mutar do Matheus. Tá dando eco aí. Ainda tá dando eco. É o Tony que joga com o microfone do notebook, não é? Como é? Você joga com o microfone. Você usa o microfone do notebook, não usa o Tony? Não, eu tô usando o microfone do headset. Não usa o microfone do notebook nem a pau. Você usa o microfone do notebook nem a pau. Se eu tivesse com o microfone do. Galera, e quanto à integridade aí da live? Como que tá rolando? É, tá rolando normal. Agora eu mutei tanto a minha. Eu mutei tanto o meu volume de desktop como o volume do microfone. Mesmo assim, eu tô escutando minha voz. 1 bilhão de vezes, ou seja, se a minha live tá completamente mutada e a live do Glaucio também mutou a minha tela, o problema tá com o Tony. Ah, mas não deixa o celular perto do microfone não, viado. Mas fica longe, foi assim que eu fiz, velho. Caramba, velho, não acredito. Eu vou ter que fazer, esse momento vai pro vídeo agora. Puta merda, caramba, eu não acredito. Caramba, velho. Cara, é o seguinte. Eu acho que o teste é muito simples. Nem precisa ninguém abrir live, não. Se tiver que dar eco,
Vai dar eco no próprio OBS do. Do Glaucio, não? Aí, tô transmitindo o áudio do meu desktop de novo. Vamos ver aí. Glaucio, tá aí? Vamos ver se dá certo agora, né? Pois é. Ah, deixa eu abrir o. Também os comentários da live. Que aí se qualquer problema também o pessoal avisa, né? Verdade. Aqui diz que tem 5 assistindo. 2 sou eu. Quer dizer, eu tô assistindo pela mesma conta, né? Tanto no celular quanto no. No computador. Não sei se conta. Deixa eu. Abrir aqui. Beleza. Já recebi o link da live nos outros grupos, né? Beleza. Cara, sei lá, vamos começar aqui. Morri, cara. Caramba! Caramba! Eu? Mas você morreu? Como? Eu tô só zoando, esquentando aqui. Gente. Ah, tá. Ah, tá. Cara, tem um cara no canal da Versus aqui. Vocês estão vendo ele? Aham. Esse que fez o canal só pra Speed. Esse cara já é meio inscrito. Esse cara já é meio inscrito um tempo já. Acho que é a primeira vez que eu tô vendo ele. Tem uns caras que vem só no meu canal, tem uns caras. Vem só no meu canal, tem uns caras que vai só no canal do. Do Yarling. Do Yarling. Tá na hora de a gente começar a unificar esse público aí, hein? Porque. Assim, a gente manda muita coisa. A gente manda muita coisa no canal da Versus, né, cara? Tem skin. Acho que é, né? Na verdade, aquela coisa, vocês transmitem no canal de vocês. Eu transmito direto no canal da Versus. Ou seja, não vai pro meu canal. Ah, é? É, oi. Bom. Bom. Como é que tá aí, o Glaucio? Já fez os testes finais? Coloquei pra radar 720 HD. Caramba. Tá 52% de estador. O Brand está em 25. Eu acho que tá rodando legal. Pelo menos aqui no meu celular tá ok. Tá bem ok. Ah, Coloquei 720 aqui só pra. Dá pra colocar em HD, né? Nossa, a qualidade tá muito boa. Rapaz, esse áudio tá duplicado. É verdade. Deixa eu mutar o meu aqui, eu tinha desmutado o meu.
Game Skin que tá. Vai. Dá um feedback aí pra gente. Fala como é que tá a live. Matheus? Eu? Aumenta só um pouquinho o seu live split. Aí, ó. Agora, agora tá normal. Eu montei meu microfone e falou que normalizou. Ah, beleza. Deixa eu. Tá bom desse tamanho? É, realmente eu vi ali agora pelo celular que tá bem. Tá bem tímido mesmo, tá bem pequenininho. Show, agora tá. Show, agora tá mais ou menos. Só tá pra cima. Caramba, tá muito, tá muito atraso, velho. Eu aumentei há muito tempo já e tá demorando pra aparecer. É, se bem que tem dois delays, né? O delay da minha live e o delay da live principal. Aí, olha. Tá bom? Quer que aumente, diminui? Caraca, sério? Se você quiser baixar ele um pouquinho, pra poder ficar variado com o retorno, aí fica mais legal, tá de boa, mas tá de boa já. Nem diminuir um pouquinho só. Ai, não deu. Não deu. Cara. Bora lá? Bora correr, galera. Bora. Qual é a categoria mesmo? RTA, né, cara? O meu pesadelo. Partiu. Espera a contagem aí. É a contagem do Glaucio, né? 10. Sim. 99. 9. 98. 8. Ixi, Matheus, tu vai arrastar. Eu tô sem meu. 7,5. Tá, você tem o quê? Ai, minha garrafa d'água, tô sem ela. Pode, a minha tá aqui do lado. Pode fazer a contagem já? Por mim, sim. Tá ok. Esse é a rico aí. Cara, eu vou colocar esse status de botão que eu odeio. Não esquece de startar o cronômetro não, hein, Tony? Ainda bem que tu lembrou. Eu mesmo já esqueci aqui. Do 5? No 5 vai no 0, vai no 1, vai no gol? Como... Ah. Vamos ver como é que ele começa a contar aí, né? Vai ser 1, vai ser 1, aí ao invés do 0 eu vou falar vai. Pronto. Beleza, no vai. Vai a gente vai. Cinco, quatro, três, dois, um, vai. Foi. Praticamente um segundinho só no negócio. Mas ficou lindo aí. Caramba, mão tá toda suada já. É, eu também, cara. É ruim demais, tu fica a cada cena a gente fica tacando a mão aqui no botão foto. Enquanto tá na apresentação de item, é se enxugando aqui.
Esse negócio aí não tá vendo, não. É o mesmo vídeo nas duas telas. Tá idêntico. Tá nada. Já dei mole ali já. Bobei grandão. O Glaucio saiu do Discord. Ah, não acredito nisso. Esse bom Bitoribis me trollou demais. Quatro às três vezes, quer dizer, duas. É, tá ganho já, Tony. Não, hoje eu tô. Eu sempre fico preocupado com os portões. Não, é. Até aproveitar que o jogo já tá ganhando pra você. Testar uma coisinha nova aqui. Acabei de ver, é 0 bytes aqui. Caí, mas caí mesmo. Não é que tá travando, não, realmente caiu. E aí? Ainda bem que não foi no torneio, né? Ah, vou parar aqui.
Cara, nem sei se vai ter versus aí. Quer voltar, não? Feels bad, man. Deixa eu ver se tem um Wi-Fi aqui. Ah, o Wi-Fi... Nossa, burrice, né? Porque... Eu tô conversando com vocês aqui. Internet tem. Mas eu não sei. Já parou. Zero, zero, zero. Eu, hein? Primeira vez que acontece isso, porque geralmente vai zero e, né? Às vezes dá uma picotada e volta. Aqui não tá. Aqui não tem nem sinal. Aqui é zero, zero. Não tô entendendo. Ela um pau lá no mestre do depois colar com tudo bem. Cara, que estranho. No, o meu OBS bugou, não quer parar de transmitir também não. Deixa eu tentar fechar ele. Caramba, até pode ser. Que é isso? Ah, pelo amor de Deus, cara. OBS, não. A OBS já está em execução, tá? Tô vendo. Que tá. Vou nem falar. Vou nem falar que vai aparecer um ofensivo. Deixa eu finalizar ele aqui. Consegue lá no gerenciador. R. Vai lá, ou... Control. Programas e recursos. OBS. Desinstalar. Não, tô zoando. Aí é radical demais, né? Vou tentar abrir aqui e te mando o link de novo. Caramba, tem alguma coisa errada. Já começa transmitindo 0 bytes. Puta merda. E agora? Sério? Cara, meu canal foi deletado? O que tá acontecendo? Uai, mas eu não tô entendendo não. Por que não quer ir e ninguém sabe? E o bug? Eu vou tentar na Twitch, só de raiva. Pronto, bateu. Agora vai. Chegou a notificação aqui, chegou. Mas agora que eu não tô transmitindo, chegou? Notificação aonde? No YouTube? Também não entendi, não. Chegou no YouTube, aí eu abri o link aqui, offline. Ah tá, ele só abriu a live, mas não transmitiu nada. Seria tipo isso. É. Cara, onde que eu pego o link? Aqui na Twitch. Sério, transmitir na Twitch uma vez na vida. Faz muito tempo já, nem lembro. Canal. Cadê? Anel de controle. Cara, galera, minha Twitch tá demorando um pouquinho pra abrir. Eu vou tirar uma dentro da tomada aqui e já volto, beleza? Manda ver, Tony, você tá indo bem, vai ser bebê aí. Thank you.
Cara, eu vou pegar o link aqui do da Twitch pra ver se é o meu OBS ou se é o YouTube. Só que eu tenho que achar aqui a chave da Twitch, né? Não tô achando. Painel de controle. Já tô nele. Opa. E agora? É agora nos menus aqui do lado eu tô perdido. Extensões, ao vivo, deixa eu ver no ao vivo. Ao vivo não tem chave nenhuma. Eventos. Ferramenta de transmissão, deve ser aqui, né? Não, aqui é só pra. Não, aqui é só pra baixar os OBS, baixar o XSplit. Aqui não é não. Ao vivo. Serve como realizar um teste de transmissão. Isso aqui. Tá. Pegue sua chave de transmissão no painel de controle da Twitch. Ah, aqui, agora mostrou. Agora. É por ela mesmo. Por ela mesmo. Pera aí. Cara, que maracutaia que aconteceu aqui, hein? Que isso? Nunca vi. Uai, eu nunca vi isso acontecer com minha transmissão, não. Bom. É, tá conectando. Tentando transmitir. É, aqui tá só conectando. Na Twitch demora mais colocou... mesmo? Matheus, colocou certinho lá no OBS, né? Claro que você colocou, mudou lá o streaming de... Ah, não, aqui ó, tá zero de novo. Mudei, é lógico, né, galera? Mudei sim, ué. Ah, só que o upload tá muito baixo, tá 5kbps, não vai rolar. Cara, eu ia até testar a internet do meu celular, só que não é, porque eu tô conversando com vocês normal aqui. E eu não sei, eu vou ter que desinstalar o OBS. Não é possível, cara. Não creio nisso. Não creio. Não creio. O OBS bugou, deve ser isso. Cara, nossa, velho. Deixa eu pesquisar aqui antes de desinstalar o OBS. Que ódio, velho. Matheus. Oi, diga. Tem ferramentas aí no OBS. Aí você vai achar a primeira opção aí, assistente de configuração automática. Aí é como. Eu não tô achando. Cadê? Ferramentas, assistente. Tá. Otimizar para transmissão. Gravação é opcional. Beleza. Resolução. Tá, avançar, Twitch mesmo, avançar, vamos ver. Aí, teoricamente, vai fazer um teste aí, vai jogar automático a qualidade que você consegue transmitir, pelo menos na primeira instalação, você tem que fazer isso, né? Tá executando o teste aqui, 33%, travado. 66. Tá onde, Tony? Tá com tempo de PB? Não, né?
Ah, tá. Salve. Nossa, demora demais, hein? Ai, nossa, só porque eu falei também. Eu não sei porque tá testando minha largura de banda lá na Argentina, né? Mas tá bom, vai saber. Falha ao iniciar o codificador. Que diabos é isso? Ele quer. O que você quer transmitir? Nossa, velho. Nossa. Na moral, não vou dar bola pro BBS, não. Quem é você? Quem é você, OBS? Quem é você pra falar que eu não vou transmitir hoje? Eu vou sim. Quem disse que não? O pessoal lembra como é que mexe no XSplit ainda? Roll shit, vai lá pro XSplit agora. Uai, tá aqui. Ah, o aplicativo dele tá aqui do lado do OBS. Tava só esperando pra ser usado. Lógico que tem um pouco de teia de aranha nele, mas acho que funciona ainda. Cara, tô surpreso com o OBS, surpreso. Como é que era uma live teste aí pro Glaucio fazer essa transmissão? Nossa, eu já ia chamar o Glaucio de Clailton, cara. E direto eu chamo o Clailton de Glaucio, toda hora eu confundo os dois. Não sei por quê. Aí, ó. Eu quero adicionar. Nossa, é bem feinho. Quando você acostuma com o OBS, você vê que o XSplit é bem feio. Captura de tela. Nossa, não, peraí. Ah, eu vou fazer o seguinte: vou capturar a tela mesmo. Ô Matheus, pelo andar aí, eu acho que eu consigo competir uma qualidade até bem boa, né? Se precisar aí do suporte aí na campeonato, porque eu selei aqui nos GIFs e no tudo mais aqui. Arrastar legal, pô, tá. Pois é. Os frames aí legal, tá. Qualidade boa, tá 5.000, 6.000 kbps direto aqui no. Na HD, eu acho que dá pra arrastar legal sim, pô. Precisar aí, eu acho que tá satisfatório. Tô vendo, cara, eu gostei bastante. Realmente eu vi pelo celular aqui, tá muito bom. Agora eu não lembro como é que faz pra estender a tela no XSplit. Só pra me ferrar mesmo, viu?
Miguel? Que isso, cara? Manter proporção, só desmarcar isso. Acho que agora. Aí, agora eu consigo esticar a tela. Beleza. Só que ele não tá pegando cronômetro. Ah, só que ele vai pegar o cronômetro sem a maldita transparência. Problemas. É o XSplit, irmão. Deixa eu ver aqui. Tem chroma key aqui. Só que chroma key ou é verde, ou é vermelho, ou é azul. Tem como escolher. Deixa eu ver. Não, não foi. Não vou ficar mexendo muito não. Matheus, coloca transparência no split mesmo. Split, ele tá transparente na... já tá. Se colocar a opção no layout do split lá, ele consegue, do live split, pô. Eu não uso o live split não. Eu uso o WSplit, mesmo assim, cara, o WSplit ele fica transparente, tá ligado? Só que é o cara aqui que ele não pega PNG não, irmão. Ele não pega transparência não. Quer dizer, pegar até pega, só que ele tem chroma aqui. Só que eu não tô conseguindo configurar. O problema sou eu. Caramba, disse que eu tô ao vivo agora, eu nem lembro como é que isso tá. Deixa eu ver. O problema é realmente. Bom, pelo menos o live split diz que tá transmitindo, né? Diz. Agora, que canal. Você consegue olhar meu canal aí rapidinho, ô Glaucio? Estranho, cara. Manda. Eu não tô. Não tem live ainda no meu canal, não. É só pra ver se eu que não tô enxergando. Você realmente. Que realmente. De vez em quando acontece isso. Eu abro live, só que não fica visível pra mim. É, mas pelo visto não é isso não. Ah, com certeza não é, porque... Com certeza não tô em live. Não configurei chave. Acho que é aqui. GG, Tony Lima. 30 minutos e 11 segundos. Cara, eu não sei. Eu já não tava muito animado com o campeonato, tá ligado? Depois dessa ainda. Aí dessa aí, depois dessa que eu desanimei mesmo. Eu já não basta não, né? O tanto de tela azul que aparece, não é o suficiente. O OBS tem que bugar também. Thank you.
Matheus, como que a gente vai fazer? Podemos encerrar então e deixar para um outro dia aí? É, fica para outra oportunidade. O XSplit também não tá querendo transmitir? Fica pra próxima. Eu vou sair aqui do Discord, falou pra vocês. Valeu, tô encerrando a live aqui também. Gente, valeu aí pela paciência aí, pela assistência aí. Não saiu como esperado, mas ainda assim teve pontos positivos, né? Meu PC, minha internet conseguiu arrastar legal a live aí. Temos boas esperanças aí para as próximas lives e o Zander tô junto aí, beleza? Tamo junto. Cara. We'll be right back.